Brasil, sim, é Brasil. Estamos a pretender ajudar o Brasil, favorito. Deve sempre a fazer de ser. Não sou eu, você que eu prevenço. Olha, quase chato e tanta tirocagem. Vai ver este Brasil. Se acha história de seu migrante, eu traga. Para cá, qual é a tua formação? Dentro do Atriano. Dentro do Atriano, para quando eu nem morinha para o Selagio. Na corner zasta, vi-te o Ganabi. Sim, é bom. Tira-te Brasil, já está com o Igrato, tico. Na Ferrari, a cuco, os apricólicos, o mantira. Dizem, anda-se, hoje, ele nem a bala lê, para se vidir-te. Para o Enigo Vdunga, se este é. O italiano, o tio, o Nogometo, hoje estou prendido na sua igreja, hoje a Brasília italiana na prévia. Zato nije pozvano k Đilkoša, Ronaldinha da mu ne bi nekim lijepim potezom možda koncepciju srušio. Ali pazi šta ti tata kaže, razbit ćemo se to o glavu, kad tad? Kad tad ja ti velim? Dođi vam!